Aí. Maze. Tem um puzzle lá, eu nem lembro o que eu tinha que fazer. Eu só sei que eu voltei lá e tô de novo na superfície. Novos caminhos se abriram, novos locais estão disponíveis. Eu preciso ver o que eu tenho de item na minha mão também. Dependendo do que eu tiver na mão, pode acabar sendo útil para eu usar para alguma coisa. Vambora. Jogo? Jogo demora um pouquinho para abrir. Meu PC dá conta, jogo. Vambora. Hoje em dia ele dá, né? Houve o tempo em que ele não dava. Infelizmente. Mas, quer dizer, felizmente, né? Hoje eu estou com o que dá. Um belo PC bonito, hein? Dá um jeito de limpar o danado. Algum dia na minha vida. Minha internet tá melhor, hein? Eu não sei se vai dar para reparar, na verdade, mas ela tá melhor. Definitivamente melhor. Vambora. Voltei e eu tenho em mãos uma engrenagem, uma, esqueci o nome disso, uma cola, uma, é um porta-retrato de um cara de milho e um muffin inglês. Tá. Vim parar nesse lugar, tem um monte de copinhos. Interessante. Aqui tem algo. Olha o ursinho atrás de mim, até assustei. Tinha esquecido que esse urso anda atrás de mim o jogo inteiro. Tá, tem nada aqui? Não. Não tem nada? Mentira. Não ia ter um lugar desse pra não ter nenhum item. Tem que ter alguma coisa. Oh, escondido, hein? Peguei coisas. E aí? Dá pra fazer alguma coisa com isso? É um. O que que é isso? É um galão de gasolina. Ah, o trator! É o trator, eu tenho quase certeza que é o trator, chat. Só um momento, deixa eu ver se tem algo desse lado. Não, não tem. Boa. Ei, ursinho! Vem comigo, você entalou na porta, vambora. Eu tenho um trator, um coisa de trator, vambora. E eu peguei mais alguma coisa que eu não entendi o que era, não, viu? Ó, pra cá eu venho na piscina. Na piscina não tem muito sentido eu vir pra piscina. Eu preciso ir ali, só que pra chegar ali eu tenho que tomar outro caminho. Esse urso teleportando me dá um susto. Vambora. Acho que aqui não tem nada que eu tenho que fazer. Bom que o jogo não tem estamina, posso correr sem parar. Não, o foco dele é outro, não é estamina nem. Eita! Eu precisava disso aqui. Ó! Oh, deu certo! O que que eu fiz? Na piscina? Alguma coisa na piscina. Eita, tá travando o jogo! Oh, que susto, urso! O jogo tá. Se estiver perdendo frame, vou ter que dar uma modificada. E a água da piscina foi embora, hein? Tem algo aqui. Uma chave da caixa de ferramentas. Eu lembro onde tinha uma caixa de ferramentas. Vamos lá. Me lembro, viu? Vamos embora, ela é lá embaixo. Mas aqui em cima, eu preciso mexer com esse galão aqui primeiro. Vambora. É pra cá? Talvez, hein? Na verdade, é e não é, né? Quais são os caminhos? Eu venho pra cá. Tem uns dias sem jogar, agora já nem lembro mais nada. Caraca, o jogo tá dando umas travadas. Eu vou ter que diminuir um pouco a qualidade. Caraca, mas já tá no médio. Não brinca, que eu vou ter que botar menos que isso. Mentira, jogo. Poxa. Não queria diminuir, não, mas tava travando. E é culpa do jogo, viu? Não é nem meu PC dessa vez. Mas ainda tá bonito, eu acho. Oh, ah, foi daqui que eu vim. Foi daqui que eu vim. Eu não pulo. Eu esqueço que eu não pulo nesse jogo. Dá pra descer. Não dá. Oh, não dá pra descer, hein? Ué, então calma. Aqui não é nada, então. Se eu não desço, eu desço, eu desço. Até o chão. Não é aqui. Não é aqui. Eu tenho que tentar coisa por coisa. Porque senão.
É, não é aqui. Talvez seja lá naquele lugar onde tem um monte de copo mesmo, viu? Vamos ver se é por aqui. Na verdade, eu não vejo outro lugar que possa ser. Aqui tem uma caixinha que não funciona. Eu tenho a chave da caixa de ferramentas. Falta a caixa de ferramentas, correto? Eu preciso achar em algum lugar. Será que eu tô fazendo algo errado? Tô esquecendo de alguma coisa? Né, ursinho? Aqui atrás. Não é possível. Aqui atrás não tem nada. Tem ferraduras e. O que tinha eu já peguei. Tá. Tem uma chave. Ah, eu acho que eu sei onde é. O caminho abriu, hein? Eu acho que abriu um caminho novo, chat. Vamos lá. Eu tenho quase certeza. Foi pra cá, quer ver? Ó, dá uma olhada. É isso mesmo. Que chute, hein? Tá. Abriu. Isso aqui eu vou usar em algum. Ah, bem aqui. Trator, precisa de outro item para funcionar. O que seria? Tá. Falta alguma coisa pro trator funcionar. O que seria? Aqui tem algo. Olha que interessante, tem uma placa aqui. Não consigo ler. Festa do chá em progresso. Mentira. Festa do chá em progresso. Alguém está dando uma festa do chá. Acho que eu diminuí demais a qualidade do jogo. Poxa, ah, vamos. Agora ficou até. Ó, mudou até a cor do jogo. Vamos desse jeito mesmo. No segundo andar tem algo? Porque olha, só pode ser aqui. Mal. Bom. Aqui, olha, deveria ser um puzzle? Não entendi. Isso aqui era pra ser um puzzle? Ou se eu deixei passar algum item? Mas vou te dizer que eu acho que não é aqui não. Vamos andar mais um pouco. Não é pra cá. Então pode ser pra cá, talvez. Nesse silo. Vou tentar ir lá no silo. Apesar de que eu não me lembro. Ó, tem uma seta aqui. Pra cá é um raio. Vamos no silo primeiro. E se for algo aqui, eu já olho. Não é nada aqui não, eu tenho essa impressão. Vambora. Vambora, urso! Adorei esse ursinho, adorei mesmo. Pra este lado. Ah, agora é aqui, hein? Tenho certeza. Oh. Beleza, galera? Ele morreu. Mesmo. E agora? Dá pra eu fazer algo aqui? Tem uma co. Ah, chave! Maravilha! Spray? Será que é no trator? Por que eu teria um spray? Eu acho que é no trator. Vambora. Cadê os milho? Os milho sumiram. Eu olhei pra trás, eles sumiram. Tudo bem, de boa. Vambora, vambora, vambora. Pra cá, acredito. Eu acho que se eu abrir aqui, eu vou dar de cara com o negócio. Não, não era aqui, era bem mais à frente. É o trator. Poxa, mas. Ah, eles tamparam ali, não era daquele jeito. Vambora. Grande esse mapa, fácil de perder. Gosto. É isso? Era isso! Tá pronto? Calma. Eu vou subir. Yes, of course. Vladdy should drive this stupid thing. Makes Ah, no não. sense. Large chance for pain and suffering. Idiot. Idiot. Looks some boy stupid Idiot. idiot. Vladdy do everything. Always Que fofo! Ele escalando no pneu. Hey, how does Vladdy start this stupid thing? Tá. Like this? Vai lá, Vlad. Oh, okay. Stupid thing. Ih, urso! Go, stupid thing, go! Boa! This is good, Isso não vai dar certo. Uh-oh. I cheat on you, Bichelon. Óbvio, né? Everything under control. Nossa! Caraca! Caraca!
Caraca! So that's what it does. Well, that didn't go well. No, not at all. O quê? Um novo caminho se abriu. Vamos embora. É pra cá? Nem sei. Ele foi atropelando um monte de coisa. Ah, olha só. Caraca. Nossa, que terrível. Nossa, passou um urso dirigindo um trator aqui, galera, hein? Vocês não viram ele, não? Ô, milharada. Me senti um milhoado. Desculpa. Tinha uma festa do chá rolando mesmo, hein? Mas ué, ele veio pra cá. Ele tá ali, olha só. Tudo bem, moço? Incrível. Bloody thought this place had no purpose, but that was wrong. Okay. It does. It is to destroy Vladdy. Everything here was made to make Vladdy suffer. Vlad tá bem. And you are worst of all. You killed my uncle. Você matou meu. Meu sobrinho. You're mean because of the whole running a lot of us over business. You could have asked. Caraca, o urso é assassino. Nicely. Jerk. Caraca, esses milha irritante. Nossa. There is absolutely nothing that will make us change our mind. Nothing at all. Nope. Unless you played that song we really like. Oh, yes. At our favorite spot. That could work. But nothing else. Idiot plants. You go. Vladdy fix this stupid thing. You get stupid plants out of the way. Beleza. Novos caminhos se abriram. Ué, calma. É? Vem, urso. Ele não vem mais? Você não vem? Ah, vai consertar o negócio. Beleza. Tá. Aqui não é, né? Eu abri, mas acho que não tem nada aqui. Eu posso até entrar na casa de novo pra ver se não mudou nada. Vai que sei lá, né? Olha, pra cá também não é. É pra lá. Já identifiquei. Caraca, fechou tudo. Só sobrou o caminho da estátua. Virisec! Maravilhoso! Um beijo, amorzinho! Tem live hoje? Eu já até falei que tem, mas eu gosto de perguntar. Ó, estátua maluca. Onde eu vou, hein? Vambora. Que isso? Um rádio. Um boombox. Fazer um beatbox aqui. Eu sei que boombox e beatbox e boombox são coisas diferentes, tá? Mas... a gente finge aí pra mim, tá? Finge aí pra mim. Tem algo mais aqui? Vamos dar uma olhada. Tô ótimo, mozão. Já começa? Ansioso. Capítulo novo do Fortnite. Quem quiser conferir a play do Vinisec, passa por lá, hein? Maravilhoso. Vinisec.twitch. Não. twitch.tv/Vinisec. Isso aí, chat. E eu tô bem. Brigadinho por perguntar, hein? Brigadinho. Aqui no meio do milharal, meio perdido da vida. Mas tudo bem. A vida tem dessas, né? Ó, tem que botar o rádio aqui. Ok. O que tá acontecendo? Sim, é o urso que tá dirigindo o... Socorro, chat! Esses milhos são bizarros, exatamente. Caraca, o que que aconteceu? Eles vieram pra cá, eu acho que eu tenho que vir pra cá, eu tenho... não sei. Será? Cadê? Urso! Direita, esquerda, eu acho que é direita. Ah, eu não lembro mais, eu acho que é direita e... será? Oh! Mas será que é aqui mesmo? Eu acho que eu vim pro lado errado, hein?
ia falar nada, não. Mas aqui foi o começo do jogo, não é aqui não. É pra lá. Como é que não se perde no meio de tanto milho? Caraca, você viu quem tava dirigindo o trator, né? Um ursinho maravilhoso. E muito nervoso, que só me chama de idiota. Ô vida. Fui agredido por um urso e olha no que deu. Vambora. Eu tenho que ir reto, então. Pra cima. Esquisito, pra onde eu vou? O trator veio de lá, então tem que vir de onde ele veio? Talvez. Mas ué, eu voltei pra cá. E agora? Calma. O jogo fala, eu tenho a engrenagem dessa vez. Ah, olha só, ficou um caminho no chão. Mas um caminho meio louco. Tá bugado isso aqui, jogo. Tá meio bugado isso aqui. Fecha. Tá meio bugado, mas tudo bem. Vambora. Acho que é pra... Não é pra cá, é? Não é pra cá. Não, aqui é o banheiro do Shrek. Não, não tem nada aqui. Caraca, mas por onde eu tenho que ir? Eu não vi o que mostrou na tela. Pra cá, talvez? Mas ué... Ficou uma marca de carro, de trator. O que faz sentido é eu ir pro lado do que o trator foi, não é? Será que eu não estou vendo algo? Será que é algo que eu não olhei de cá? Tudo é muito igual, então não sei. Vamos tentar pegar a esquerda dessa vez. Não era esquerda. Vamos então... E pra cá de... Ué... Calma, e de cá? Mas aqui é aquele lugar. Não tô entendendo. Não dá pra eu entrar nesse elevador. Pra cá não é. Vamos conferir. Mas não faz nem sentido. Pra onde que esse urso foi? Calma. Não é aqui. Opa! Espera. Isso aqui não estava aberto. Ele quebrou pra mim. Obrigado, urso. What is problem? Stupid thing did job. Next time, you drive. So, what dumb thing is next? Beleza, ursinho. Ah! Por que eu fiz isso? What? That's it? All this pain and suffering for Vladdy, and you push the stupid thing into the water? Why you never say anything? Caraca, ele ficou bravo. You know, it's a miracle that Vladdy did this. Vladdy had no idea what he was doing. Vladdy not mechanic. Meio que eu dei esse trabalho todo pro gancho dele, pra ele fazer só isso. What? We should see where that stupid floating thing end up. Probably in place with all the water, because of course it would, because everything hates Vladdy. Tá bom. Vlad está acreditando que vai ajudar você. Tá. Entrei no bar. E agora? Onde eu tô? Oh, eu vim pra cá. Vem comigo, ursinho. Não seja lento, vem comigo. Tá, agora eu vou arrumar um negócio. E agora? É com você, Vlad? Ou é com a cola? Ué, já funcionou. Não, não funcionou, não. Calma. Tem alguma coisa que eu não tô entendendo. Eu tenho o que de item? Eu tenho muita coisa de item. Ah, não consigo abrir isso, não consigo interagir aqui. É você, ursinho?
Vem comigo. Como é que eu conserto? Eu não compreendi. Mas pra cá eu sei que não é. Ó! Pô, cola. Cadê minha cola? Ó, funcionou. Já coloquei. Coloquei um negócio aqui também. E agora? Eu não sei o que eu tô fazendo. Vambora, hein? E de cá? Que é isso? Caraca! That was very stupid. O gancho! Caraca! Calma. Eu tenho que arrumar um negócio. Vambora. Do nada acontecem umas coisas dessas. Não entendo nada, não entendo nada. Mas tudo bem. Ué, não é difícil esse puzzle. Vambora. Não dá? E aí, urso? Então, calma. Será que eu tenho que voltar? Ué. Será que eu entendi o que é pra fazer? ESC. Por que que eu posso apertar ESC? Ah, olha só. Não é aqui exatamente. Na verdade, eu precisava arrastar essa mesa, mas não dá pra fazer isso. Não estou compreendendo. Calma lá. Vamos de novo. Então. Não é aqui. Tudo bem. E se eu virar? Mas eu vou pra água. Não faz sentido. Ou faz? Faz. O que que eu peguei? Ai, ué. Calma, aonde que eu preciso pôr isso? Tá. Ah, entendi. É pra funcionar o negócio. Eu acho. Boa! Se era isso, deu certo. E agora? Legal! Tá. Reparei. Agora eu tenho que ir até lá. Tô trancado. What? Vai lá, conserta pra minha porta, urso. Obrigado, urso. Faz isso de novo. Makes blood into everything. Crawling through. Ah! Oh! Idiot should be crawling through stupid. Ah! Oh! Stupid virus suffering all this. Oh! Ah! Cuidado! Boy! Titania Vesalu, you damn your lupu! Vladdy had enough! You stupid dumb idiot! Eita! Urso! Funcionou! Of course that work! Obrigado. Because this is the stupidest, dumbest place there is. An idiot just stands there looking even more stupid. Now what Obrigado, hein? Ele tem sotaque russo. Zamolotkovo. É isso aí. Ele tem sotaque russo. Caraca, vambora, hein? Colocar essa engrenagem lá. Descendo.
Pra onde que é? Eu já não me lembro. E eu não lembro mesmo, viu? É aqui? Não é aqui. Não. Eu preciso dessa engrenagem lá em cima? Talvez. Ele tem. Esse jogo podia ter sido dublado, poxa. Ia fazer uma diferença enorme e eu ia entender o que está acontecendo. Tá, eu tenho que botar essa coisa aqui. E agora. Maravilha! Teoricamente, deu certo. Great! We did it. Why did we do this? Oh no, what now? Ah não. Hello? Good to see you. You did a very good job. Yes. Very good. What did you do again? Pressed a button. Wowee. Yes, that's very nice. We're supposed to send you a message. That's right. Yes, it's very important. What the hell, Sam? What was it again? Do not free our queen. No, that doesn't sound right. Was it do free our queen? Probably. One or the other. Whatever the message was, that button pressing was very impressive. Oh, yes. Very. São todos iguais, adorei. Oh, right, we should probably go. Yes, that would make sense. So what do we do now? Something productive. Another nap? Yes! That's the most productive thing I can think of. Sure. Vladdy do not know what worse. Idiot plants, the stupid ugly idiot plant, ele chama todo mundo de idiota. Or you. Isso é incrível. No, Vladdy no. Chama mesmo. It is you. Mundo. Idiot. De novo. Ok, vamos embora. Calma. Falou que um novo caminho se abriu. Não é aqui. Não é aqui. Ele me xinga a todo instante. Não, ele xinga mesmo. Calma, não, não é aqui também não. Onde que é? Não é isso aqui, é? Tem que entrar aqui e apertar esse botão? Oh! Que lugar é esse? Everything in this place is so stupid. Caraca! Eita, que legal isso aqui, hein? É uma pintura louca. Adorei essa ideia. Vou fazer em casa, hein? Adorei. Bater a cabeça na parede. Yes, why not? Another stupid door for Vlad. Conserta aí pra mim, meu filho. Idiot. Até se eu já vejo o que tem pra cá. Olha só. Falta um cartão. Só passando aqui pra quem quiser ler, eu não tenho muito interesse. Let me know what to do. Just hit stupid thing until... Eu não tô pressionando o quê? Deu certo o negócio lá que ele apertou? Deu certo. Pra cá não tem mais nada, né? Na verdade tem, eu vou precisar de algo ali. Tudo bem. Deixa eu ir lá ver se ele arrumou um negócio. Ó. Oh. Ah, olha só. Preciso botar algo ali no negócio. Não tem nada pra pôr ali, então... Vou ter que pôr algo lá, sem dúvidas alguma. Falei português muito corretamente agora, parabéns pra mim. Oh, o cartão, uma pedra... Esse jogo adora me dar uns itens bem loucos. Que é isso? Peguei algo muito doido. Papel, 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 boa. Tá, então... Boa live, amorzinho, hein? Quem quiser novidades sobre Fortnite lá no canal do Vinisec, da Twitch, do YouTube, confiram. Obrigadinho, hein? Logo eu apareço lá. Tô ansioso, tô hypado. Aqui eu já li. Por que que eu não consigo abrir nada? Será que aqui eu vou usar o Muffin? Não, não é o Muffin ainda. Na verdade, até agora eu não usei o Muffin.
Reconhecimento facial. Tá. Esse cartão, cadê o lugar que pediu? Achei. Beijão, hein? Boa live. Brigadinho. Mais bilhetes. Mais bilhetes. Coisa de botar o dedo, tudo bem? Eu chamei o negócio de café. Tá vindo? Tá realmente vindo, ele veio. Dá uma buzinadinha, que legal. Tá. Peguei algo. Show. Aqui tem um estúdio musical. Por que que teria um estúdio musical aqui? Na minha cabeça não faz sentido. Pedras e letra e... Caraca. Vários instrumentos. Ó. Piano. Tá. Aqui tem um microfone. Again with garbage? These are all useless things you take, idiot. Para de me xingar, urso! Caraca, acho que eu já peguei os itens. Eu preciso de algo pra fazer com isso aqui. É o Muffin. Não é o Muffin, não é nada disso. Tudo bem, vambora. Aqui tem... Não. Tá. Eu acho que eu vou começar a trollar a câmera outra vez ali. Igual aconteceu anteriormente. Aqui é alguma coisa que eu ainda não entendi. Mas onde que eu tenho que pôr? Reconhecimento facial. Onde que tá a câmera que faz esse reconhecimento facial? Eu não entendi. Não é aqui. Não é. Vamos só ver se eu não deixei nada pra trás, ó. Mas não era nada muito útil. Tudo bem. Tá, ali não tem nada. Aonde que eu uso isso aqui? Dá pra botar as joias, o tambor? Nada. Fala sério. Aqui eu consigo vir? Não. Tá. Tem algo que não está batendo. Ok, não é nada aqui. Deixa eu pensar. O negócio de café trouxe algo? Ah, tá. Eu preciso pôr alguma coisa em cima disso. Deixa eu tentar. Aqui tem algo que eu não devo ter visto. Ó, sabia. É um... líquido desconhecido. Acabei de nomeá-lo assim. É realmente um líquido desconhecido. Vambora. Aí, se eu pegar isso aqui, eu consigo mexer com a impressão digital? Ou não? Porque tem impressão digital no teclado. Não estou entendendo. Ah, esse líquido. Tinha um negócio de bater líquidos. Aonde? Onde eu tava? É pra cá. Ou não? Deixa eu olhar com maior cuidado. Minuciosidade. Ah lá, aqui. Funcionou, mas ainda não foi. Tá precisando de algo. O que que ia faltar, hein? Vlad, é aí alguma coisa sua? Que legal, ele tem sotaque russo. E o gancho dele se chama Vlad. Isso é muito legal. Porque Vlad é um nome, creio eu, predominantemente russo. Isso aqui, K-Fob. Seria um K-Fob, slot de K-Fob. Não abre ainda. Tá. Isso aqui também
zero. Esse botão. Preciso de iniciar o sistema de segurança. Como que eu inicio o sistema de segurança? Talvez... tenha algo aqui que eu não estou entendendo. Tipo... o piano. Como que eu vou interagir com isso aqui? Eu queria entender. Porque, ó, eu venho... nada bate, nada, nada. Se eu for naquela máquina... não funfa. Se eu vier nesse negócio, não funfa. Tô achando que eu tô meio preso, hein? Se tiver de olhar a resposta, eu vou olhar sem dó. Engraçado, porque não tem nada aqui muito... tem uma centrífuga ali. Não sei. Tô achando que eu vou dar uma olhada, hein? Ursinho, deixa eu te olhar enquanto eu dou uma... porque desse jeito não tem como. Isso, vai olhando pro ursinho aí. Perfeito, perfeito. Isso. Só um minuto, eu vou dar uma olhada. Porque eu não gosto de ficar muito preso, sabe? Nas coisas que eu não tô entendendo mais nada. Tá. Quando eu chego num certo ponto... pra progredir, é aqui, ó. Já tô até na parte que eu tô. Eu tô bem adiantado no jogo. Não falta muito não, hein? Aham. Uhum. Tá. Eu abri uma porta. Ah, calma. Mas eu abri uma porta. O cara do vídeo, ele tá traduzindo tudo, tá lendo tudo. Tá. Eu quero entender como é que eu vou completar essa parte da centrífuga. Ah, tem uma coisa que eu não achei. Já descobri. Tem uma coisa que eu não tinha achado. Vem comigo. Olha aqui escondido, chat. É esse negocinho aqui, ó. Eu tava até do lado. Pronto. Nem preciso olhar mais nada. Deixa eu fechar o vídeo. Era um negocinho muito bobo. Muito bobo que... nossa, me prendeu. Simplesmente fiquei preso numa coisa boba. Vambora. O negocinho veio pra cá. Aqui não é... calma. É pra lá. O carrinho me travando. Aqui, ó. É aqui. Eu preciso pegar a digital com essa fita. Isso eu nem vi no vídeo. Imaginei. Só de olhar a fita é óbvio que a gente tem que pegar. Vem aqui. Cato. Agora eu devo ter feito alguma coisa que eu não entendi. Eu abri algum lugar, eu liguei aquele negócio lá que eu queria ligar. Eu acho que sim. Ah, olha. Não é. Ah, calma. Será que agora eu consigo mexer com a análise, a amostra? Deixa eu ver. Não é?
Então tem alguma coisa faltando, calma. Coloquei as duas impressões digitais. Beleza. Feito isso... tá. Feito isso, será que eu tô preso de novo? Tinha que ter feito progresso. Talvez aqui. É lógico. Oh, peguei o CD. Agora o CD eu coloco naquele lugar redondo. Beleza, não é aqui. É aqui. Legal. Olha o que é isso. I always thought we came to be thanks to a conglomeration of circumstances too large for us to comprehend. Caraca, galera. Or maybe because it's sunny outside. Yes, of course. Vocês são muito estranhos. E que lugar é esse, hein? Só na próxima live pra gente descobrir. Eu acho que o jogo salva automático. Então, amanhã a gente dá continuidade. Show! Quero agradecer a presença. Muito obrigado. Valeu mais uma vez. Nos vemos amanhã com mais um episódio de Maze. Talvez até encerrando o game. Mandar raid pro Vinicec. Que está jogando Fortnite. E vambora. Obrigado. Um